Fala aí, rapaziada. Mais um videozinho do bichão aí, ó. Tá acordando assim, galera. Fazer algo diferente hoje. Vamos ver se ele faz. É isso aí, galera. Você que não é inscrito, se inscreve no canal, beleza? Deixa seu like, deixa seu comentário. Você que já é inscrito, continua dando essa força aí.
fica junto com a gente. Vai ter mais vídeo assim. Beleza, galera? Forte abraço. Até a próxima.